Olá pessoal do YouTube do canal do Chefe Paulo Machado, é um grande prazer estar com vocês aqui hoje novamente. E vocês sabem, esse canal ele não fala só de receita, a gente fala dessa paixão pela gastronomia. E para continuar isso tudo, hoje eu vou fazer uma entrevista, é isso mesmo, com um convidado internacional, muito especial. Ele veio lá da Romênia e ele é produtor de queijos, faz parte do movimento Slow Food. Eu vou chamar para falar comigo aqui agora o Jorge Catan. Jorge, vem para cá. Tudo bem? Tudo bem. Tudo bem. É um grande prazer ter você aqui no nosso canal do YouTube. Dá um olá aí para todo mundo. O Jorge, ele fala romeno, claro, e inglês. Então a entrevista com ele vai ser em inglês. Eu vou traduzindo para vocês. A gente já vai ter assim, ó, os subtitles em inglês, mas é legal para vocês até irem acostumando o ouvido com um pouquinho de inglês. Bom, Jorge, we have some water here. Feel free, you can sit here. A gente vai sentar um pouquinho para poder começar a conversar. Minha primeira pergunta para ele é a respeito justamente do trabalho que ele faz com a família dele com os queijos. Jorge, how is the work you make with cheese? And I heard you do with different kinds of cheese. Can you tell me about yes, that? I can tell a lot of things, but before I would like to thank you for be your guest in your show. It's amazing what you are doing and I hope people will give more trust and more interest for all your work because this is the future. Good. So back to work. What we are doing, we are, let's say, a small producer of cheese. We have almost 100 cows in our farm and 1,500 sheep. And all the milk which we are collecting from this, we will make cheese. Hard to start, and we need a lot of marketing to involve in this company because you say sometimes you produce and you don't have market and you have a lot of competition. But from 2006 when we start, me and my two brothers, we start to be involved in this company, we get, let's say, like a new marketing for everything what we are doing. So we started in 2006 to invest more about in our company, about the marketing, because I've been studying marketing. And we started in, after, let's say, almost 7 years, we started to be part of different project and grow and develop in this way everything to show the people what it means to have high quality produce, to have local produce, to support everything what it means from the local economy. Because this is not, oh, I like this producer and I want to be to support this. This is not, this is like everything what we have is like a ecosystem. Uhum. Olha que legal, hein, gente? Então é uma produção, como vocês viram aí, tá aí na legendinha, mas é queijos que misturam o leite da vaca e de ovelha. Uma produção de forma artesanal, familiar. E a gente tem os queijos aqui para degustar, mas antes da gente degustar e mostrar para vocês alguns dos queijos que o Jorge trouxe para a gente conhecer aqui, eu quero saber também um pouquinho a respeito da relação do trabalho dele com o movimento internacional pelos alimentos bons, limpos e justos, o Slow Food. Então, Jorge, how your work got involved with the movement, the world-known movement Slow Food? We started this in 2008 when a small team from Brasov, and also because in Romania the slow food started to be early, but in my city in Brasov we started to be to develop this concept in 2008, and they started with a small local market for the producer, and we was invited to be part of this. And from that, we continue to be part of the project and to respect everything, all the rules, what it means slow food. And let's say the hottest point from this movement and from everything what means slow food,
we get 2 years ago, yeah, because today is 2020, almost 2 years ago, when we was invited to be part of one of the biggest, let's say, our project about the cheese, when we was invited to be part of the Prince Charles project, which he had for the small producer, which respect the slow food rules. Fantástico, olha só que legal, ele pôde apresentar os produtos dele para o Príncipe Charles e para um movimento em prol justamente dos pequenos produtores. Vou mostrar um pouquinho para vocês os queijos que ele trouxe aqui. Let's talk about a little bit, of course, try the things you brought here.